Boa noite. Hoje então nós vamos terminar o módulo 3. Estou cansado do módulo 3. Tá? Já teve muito negócio de módulo 3, módulo 3 para lá, F e suíte e tal. Estou cansado. Hoje nós vamos ver então estruturas de repetição, que são também chamadas de laços. Né? Então a gente vai, né, como você, Matheus, quer laçar a Bárbara, né? Que você disse que ela é sua, né, no vídeo anterior. Então você vai agora aprender a laçar, né, e realmente ficar, né, no ciclo. Né, então, igual aquele filme lá, eu não lembro qual era o filme, que tinha o carinha, né, que era lá em Las Vegas, aqueles casamentos dele em Las Vegas, o cara chegava assim, o amor é um ciclo. Era aquele do Adam Sandler, com aquele dos bombeiros, que os caras diziam que era gay, e na verdade não era, por causa de uma pessoa, mas esqueci o nome dele em português. Não, isso aí não. Isso aí é. Esse é filme pro pessoal do Leão. O pessoal do Leão é corte de filme. Tá? Então, muito bem. Cuidado que eu vou tirar um ponto aqui seu, né? Ok, então. Acontece, o cara não tá no bom dia ali, com certeza, tá? Mas enfim, então, hoje nós vamos falar de laço, estrutura de repetição. E para começar a estrutura de repetição, vamos entender como é que funciona a caminhada em uma praia. Né? Então imagine, por exemplo, deixa eu pegar aqui, imagine Bárbara, pronto, já que, não, mas aqui não está mulher, aqui está, Matheus está caminhando na praia, e na praia tem um muro, não me pergunte como, mas tem um muro assim no meio da praia, certo? E aí, Matheus vai continuar andando na praia enquanto tiver, Luciano, espaço para ele andar. Então, ele começa assim, ó. Tem espaço? Aí ele diz, tem, né? Tem espaço para andar, né? Então, ele vai e dá um passo. Aí, depois, mentalmente, ele pensa de novo. Pô, continua tendo espaço? Continua, né? Então, ele vai andando mais espaço. Então, tem espaço. Né? Aí, continua mais um passo. Aí, agora, quando ele chegou no muro, aí a pergunta, né? Tem espaço? Não tem. Tá na frente do muro, pô. O cara não é nem ultrapassar pelos muros lá, aquele, né? Não, mas como é o nome da menina lá? Hã? Não, a vampira não, pô. A vampira é a que absorve. É a lince negra, rapaz. Tá, então, o negócio de vampira, pô. A vampira é a que absorve o poder do outro. Né? Também pode ser o Gasparzinho, né? Então, ó, chegou o Matheus. Mas peraí, você chamou o Gasparzinho só porque o Matheus é branco? Isso é preconceito. Né? Não. Ó, pode processar, viu? Está gravado, preconceito, né? Então. Tá, então, ó, mais uma vez, está na frente da parede, daí. Tem espaço? Não tem, ó. Aí acontece isso, ele vai. De novo. Quando não tem espaço, ó, aí ele vai embora. Né? O que significa isso, na verdade? Na verdade, é o seguinte. O que eu quis dizer aqui é que quando a condição tem espaço, torna-se falsa, ele faz qualquer outra coisa. Inclusive, ser abduzido, né? Isso, né? Sei lá, entrar no espiral e num turbilhão. Tá certo? Mas essa é a questão da repetição. Ou seja, eu vou andando enquanto tiver espaço. Enquanto a condição tem espaço, for verdadeira. Na hora que a condição tem espaço, torna-se falsa, aí eu já não posso mais continuar fazendo aquele movimento. Faço qualquer outra coisa, mas ele sai dessa repetição. Tá? Da mesma forma, como seria o raciocínio de um jogo de cara ou coroa? Tá? Então, tem um jogo cara ou coroa. Então, a questão é a seguinte. A condição para jogar, que é Miguel. Miguel é, né, um gambler, né, um jogador, certo? Viciado em jogos, jogatina. E aí, Miguel, bem, a questão é ter dinheiro. Então, quando tiver dinheiro, você vai jogando, claro, né? Um cassino igual Las Vegas, né? Então, onde Miguel já conhece praticamente todos os hotéis de lá. Então, ele tá lá com o dinheiro. E aí, ó, ele vai jogar, então começa, né? Ele diz, cara, aí a moeda vai, ó, cara, ó, aí, então o cara é bom, né? Aí ganhou mais dinheiro, né? Aí ele chega, não, beleza, agora que eu tô com mais dinheiro, vou apostar mais, né? Porque eu tô ganhando. E aí ele diz de novo, ó, cara, aí joga a moeda, ó, capaz, tu tá com muita sorte, mano. Né? Então, enquanto isso, tá lá ganhando dinheiro. E aí, né, com mais dinheiro ele chega, cara, só que agora deu coroa. Aí no que aconteceu, né, quando deu coroa, se você fizer a cara dele, ó, quando deu coroa, né, ó, ele ficou triste, ó. E aí o dinheiro foi embora, ó. E agora o que é que vai acontecer? A pergunta é, tem dinheiro para jogar? Não tem.
Aí chora, né? Exatamente. Então, e aí acaba ele realmente não conseguindo mais continuar jogando. É igual, por exemplo, num jogo de luta, né? Tá lá Mortal Kombat, Street Fighter, tá lá. E quando tiver life, você continua jogando. Quando life acaba, puf, né? Game over. Então, game over, na verdade, é o final de um laço. Todo jogo é um laço. Todo jogo é uma repetição. Você vai jogando enquanto você atender alguns critérios. Por exemplo, né? Ah, seu personagem tem os corações, né? O life lá, sei lá, né? O carro. Né, ainda está na corrida, dentro do tempo lá estabelecido, né, o tempo não acabou, por exemplo, né, os jogos de corrida, né, não esses atuais, que os atuais são muito paia, né, mas por exemplo, Top Gear, né, quando você só passava, se faz memória, era até o 12º, se o 12º passar, ainda que você tivesse perto da linha de chegada, você já não, a corrida já acabava para você ali, ou então alguns jogos um pouco mais recentes, né, como Daytona, né, Daytona USA, né, o que aconteceu? Você tinha aquele checkpoint, né? Ou seja, tinha um tempo. Então, quando você passava na linha de chegada, o tempo aumentava um pouquinho. Se você, porventura, perdesse muito tempo e o tempo esgotasse antes de você cruzar o checkpoint, acabava o jogo para você. Todo jogo é um laço. Todo jogo é uma estrutura de repetição. Da mesma forma como aqui o caso do cara e coroa. Tá? Alguma dúvida, alguma pergunta? Nenhuma? Muito bem. Tá? E como seria o raciocínio de um fatorial? Aí aqui, puxando um pouco para a matemática, para quem não lembra, fatorial é aquela multiplicação, por exemplo, 5 fatorial. É 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Na verdade, vai até o vezes 2, né? Porque vezes 1 não precisa, porque qualquer número por 1 é ele mesmo. Né? Então, mas essa é a lógica. Por exemplo, fatorial de 10 é 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, ou seja, observa que eu tenho uma repetição. Que é o que? Da multiplicação, né? Do produto. Ou seja, eu pego o número, multiplico pelo seu antecessor, que por sua vez eu multiplico pelo seu antecessor, que por sua vez eu multiplico pelo seu antecessor. Então há também uma repetição. Fatorial de 5. Então aqui eu tenho um resultado parcial, né? Que é o que? Eu começo com 5. Então 5 é o resultado parcial. Aí ele vai olhar, eu cheguei já no 1. Não cheguei ainda, ou seja, o número que eu estou avaliando, por enquanto é o 5, concordo? 5 é maior do que 1. Então, o próximo número que eu vou avaliar é o 4. Eu vou pegar o resultado parcial e multiplicar por 4. Então, fica 5 vezes 4. E aí vai gerar como resultado parcial o quê? O 20. Aí a pergunta, aí continua. Cheguei já no 1? Não. Estou no 4, não é isso? Então, como eu estou no 4, posso diminuir mais, posso diminuir menos 1. E aí pego o resultado parcial, que é 20, e multiplico por 3, gerando 60. 3 maior do que 1? Então, continua verdade, né? Você não chegou no 1 ainda. Então, agora o 3 vai se tornar 2. Aí pega, né? 6, 60 por 2 dá 120. E aí, olha, né, 2 é maior do que 1, quando eu subtrair por 1, né, o que vai acontecer? Terminou, né, porque ele pega o 2 menos 1, fica 1. 1 não é menor do que 1. E aí, consequentemente, eu terminei. O resultado final do fatorial é 120. Assim como também um somatório, né, alguns devem lembrar a matemática, conceito de somatório. Somatório é idêntico a fatorial, só que eu vou somando os termos ao invés de multiplicando. Então, a soma, por exemplo, de 10 até 1, ou de 1 até 10, é exatamente 1 mais 2 mais 3, ou seja, tem uma repetição. Ele vai somando enquanto não chegar no número máximo, que você quer, ou mínimo. No caso, fatorial é o mínimo, né, você tá multiplicando de 5 até 1. Então, o limite é 1. Então, quanto for maior do que 1 é verdadeiro. Na hora que chegar no 1 é porque é falso. Você termina e mostra o resultado. Tá certo? Então, essa é a estrutura de repetição. Aí, beleza, professor. Estou entendendo aqui. Você vai ter um bocado de negócio de repetição e tal. Estou tendo uma ideia legal de como é que funciona. Agora, a pergunta é, como é que eu uso isso na programação? Então, exatamente aí dentro das estruturas de repetição. Luciana. Ou seja, eu tenho uma condição, igual como eu tinha no if, só que é outra palavra, na verdade, outras duas, a gente vai ver que é o while e o for. Só que aí o que acontece, diferente do if, que o if ele bifurcava, né? O if, ele, a partir de uma condição, ele podia fazer uma coisa ou outra. O while não, o while, se for verdadeiro, ele entra e fica fazendo aquilo ali enquanto for verdadeiro. Quando for verdadeiro, ele vai fazendo aquelas operações. No momento que a condição se torna falsa, aí ele sai e continua o resto do programa. Tá? Pode ser, enquanto ele der falso, ele continuar fazendo. É, não, aí você está entendendo o que eu tô querendo dizer. Eu tenho uma condição que enquanto ela for satisfeita, quer seja verdadeiro ou falso, ele vai fazendo aquilo ali. Na hora que isso muda, aí ele sai. Tá?
E aí eu tenho dois comandos, né? Que é o while e o para, né? Que é, enquanto o while, o para, que é o for. E eu tenho também chamado de laços ou loops, tá? Eu gosto muito de chamar de laço mesmo. Estrutura de repetição, laços, que é o nome mais comum, tá? Matheus, que é um cara experiente em laços aí, né? Tá laçando a Bárbara aí, não sei o quê. Tá? Tudo bem. Enquanto... Aí pega dois, né? Vai lá, Matheus. Ou seja, exatamente é o conceito de laço, né? Ou seja, ele vai fazendo as instruções que estiver lá dentro enquanto a condição for verdadeira. Em inglês chamado de while. Tá, while. Tá? E alguns negócios de programação, existem algumas instruções semelhantes ao enquanto, que nós não vamos ver aqui. A linguagem que eu estou mostrando para vocês é o C, mas é o C padrão. E na verdade, os comandos que eu estou mostrando para vocês são universais, ou seja, toda linguagem de programação tem. Só que algumas linguagens de programação têm umas variações do while, por exemplo. Alguns de vocês já devem ter falado de um troço chamado do while. Né? Pois é, eu não vou mostrar isso. Por quê? Porque nem toda linguagem tem. While não, while toda linguagem tem. Tá, toda linguagem de programação tem. Já o do while, nem toda linguagem possui o do while. Tá, então, por isso que eu sempre mostro só o que realmente existe em qualquer linguagem. Se você chegar, pegar o Java, PHP, C++, COBOL, sei lá, qualquer coisa do gênero, vai ter o while, tá bom? Vamos lá, como escrever os números de 1 a 10? Para escrever o número de 1 a 10, basta pegar o primeiro número e ir somando. Enquanto não for menor que 10, ele vai imprimindo. Ó, pra cá, ó. Momento importante da aula, ó, pra cá, ó. Cria uma variável lá chamada número. E aí eu digo que o valor inicial de número é 1, tá vendo? Ó, número recebe 1. Até aqui alguma dúvida? Aí eu sou a minha jogada agora, ó. Enquanto o número for menor ou igual a 10, aí vai fazer o que está aqui dentro desse bloco, ó, com as chaves, tá vendo? Ó? A questão é, número começou com o valor 1. Então 1 menor ou igual a 10, verdadeiro ou falso? Verdadeiro, né? Então ele entra para fazer o que está nesse bloco. O que está nesse bloco? Dois comandos. Primeiro, um print do número, tá vendo? Ó, print, né? Até era bom barra N aqui, né? Porque senão vai saindo do lado do outro, né? Então, print e o número. Alguma dúvida nessa linha? Não, né? Aí a questão é, não imprimir o número 1? Agora eu quero imprimir que número? O 2. Então, vamos mudar número para 2. Essa instrução aqui vocês já viram, lá no módulo 2. O mais igual é a mesma coisa que escrever número, recebe número mais 1. Ou seja, eu estou pegando qual o valor atual de número? 1. Eu estou somando, 1 vai ficar agora 2. Quando chega nessa linha, para cá, ó. Quando chegou no final da chave, aí ele sobe de novo, ó. Vem para cá, ó. Número agora que valor? 2. 2 menor ou igual a 10, verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Então ele entra para cá e faz de novo. Só que agora ele imprime 2 e o número vai para quanto? Para 3. Aí sobe de novo. 3 menor ou igual a 10, verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Imprime 3 e o número vai agora para quanto? 4. Vai de novo. 4 menor ou igual a 10, verdadeiro ou falso? Verdadeiro. E assim ele segue a lógica. Imprime, vai para 5, sobe. Imprime o 5, aí o número vai para 6, sobe. Imprime o 6, agora vai para 7, até chegar o 10. Quando chega o 10, observe que é menor ou igual ainda, né? Então, número igual a 10. Chegou aqui. 10 menor ou igual a 10. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro, né? Porque continua sendo menor ou igual, então está verdadeiro. Imprime o 10 e o número vai para 11. Aí ele sobe. 11 menor ou igual a 10. Verdadeiro ou falso? Falso. Nesse momento, ele sai do laço. Quer sair do laço? Ele vem e começa a executar o que tem depois das chaves. Pronto, é assim que funciona. Então, ele vai repetindo aqui dali enquanto a condição for verdadeira. Na hora que a condição torna-se falsa, ele sai do laço. Sair do laço é o quê? Deixar de executar esse bloco de comandos e continuar restando o programa. O que tem ali embaixo. Tá ok? Observe que ele ficou fazendo enquanto essa condição for verdadeira. Professor, quer dizer que eu posso imprimir os números de 1 até 1 milhão? Pode. Basta você colocar a condição o quê? Enquanto o número for menor ou igual a 1 milhão. Ele começa de 1 e vai 2, 3, 4, 10, 100, 1000, 10 mil, 100 mil, até 1 milhão ele vai. Ele vai imprimir de 1 a 10 só. Faltou só a barrinha aqui, né? Ele imprime de 1 a 10. Mas ele vai imprimir só os números, 1, 2, 3, 4, 6, até o 10, tá bom?
Que é a única saída que tem, né? O print, né? Ele não imprime o 11. Por quê? Porque quando o número vai, muda para 11, ele sobe para cá para verificar, mas ele não entra aqui dentro, então ele já vai para cá. Mas o print vai aparecer todo de uma vez, vai aparecer de uma vez. Não, na verdade, o computador é tão rápido que você acha que é de uma vez, mas realmente ele está executando um por um. Se você, pronto, se você quiser ver isso, basta você colocar um número bem grande aqui, coloca 1 milhão, aí tu vai ver que ele vai, blum, aí, um cara de caractere assim, crescendo. Que é exatamente você executando, ele está mostrando para ti aos poucos o resultado. Claro que na execução, né, usando aquelas ferramentas web, né, aquelas que a gente viu, né, no começo da programação, aqueles, né, compiladorzinhos web, né, pelo navegador, ele vai mostrar em tempo real, porque ele já processa tudo e mostra para ti o resultado. Mas no computador normal, quem está aí já usando, vai ver que na hora que você coloca um número grande nesse código, ele vai imprimir realmente. Aí não esquece de colocar o barren, né, porque senão vai ficar um número ao lado do outro, né? Barra N, coloca um embaixo do outro, aí você vai ver que realmente ele vai escrevendo mesmo, né, em tempo real mesmo. Durante a execução ele vai aumentando. Tá bom? Então você não, mas não existe infinito na computação. Não, é tipo assim, quanto número for maior que 10, vai funcionar mais. Não, mas aí o programa vai chegar ao ponto que ele dá um erro e estoura a memória. Tá? Ok? Alguma dúvida, alguma pergunta? Nenhuma? Então, mais uma vez, ó. While, a condição que eu quero que seja verdadeira. Ou seja, enquanto isso aqui for verdadeiro, ele vai fazer o que está aqui. Na hora que essa condição se tornar falsa, ele sai. Outra característica importante é a seguinte, ó, para cá, ó. Para cá. Essa linha aqui, ela tem um nome bonito. Como ela está aumentando a variável, né, de 1 em 1, ela é chamada de incremento. Se ela estivesse diminuindo de 1 em 1, ela era chamada de decremento. A questão é, o que aconteceria, por exemplo, Lorde Thiago, se eu tirasse a linha de incremento? Ficaria preso no loop para sempre, concordam? Sim ou não? Se eu tirar o incremento, sempre o número ia ficar sendo 1, né? Porque nunca ia mudar o valor, e sempre o 1 menor ou igual a 10. Ou seja, você ia entrar num erro muito comum de pessoas iniciantes em programação, conhecido como loop infinito. Então, quando você vê o seu programa, por exemplo, ih, rapaz, ele não está parando aqui, está fazendo direto, é porque provavelmente você esqueceu o incremento ou errou, trocou a condição. Por exemplo, aqui... enquanto o número for menor ou igual a 10. Mas pode acontecer de você, por exemplo, escrever assim, ah, enquanto o número for maior que 0. Na hora que você colocou 1 e colocou aqui, enquanto o número for maior que 0, ele vai aumentando 2, 3, mas sempre vai ser maior que 0, né? Então ele vai continuar sendo verdadeiro para todo sempre, tornando assim o loop infinito. E aí seu programa nunca encerra, ele nunca vai ter fim. Só vai perceber isso, não se preocupe. Em algum momento você vai errar, ou acidentalmente ou propositalmente. Mas eu estou avisando exatamente para quê? Para que você aprenda e não faça isso nos seus programas. Eu posso usar algum laço de repetição para fazer um programa? Claro, pode. Se você souber exatamente quanto tempo ele utiliza, né, quantos milissegundos equivale para cada laço, você consegue fazer um cronômetro, com certeza. Tá? Tem. Tá, mas aí não é, está além das bordas da disciplina. Mas nada que um Google não resolva. Você vai procurar para um negócio chamado timer. Vai responder a sua pergunta. Oi? Sim, diga. Não, eu fiquei olhando esse negócio. Você está lembrando aqui que tem um jogador de Hanoi, né? Aí eu pudei lá com Microsoft de Logic. É, não, exatamente, tá? Quando você coloca uma quantidade de peças, né, exatamente no primeiro pilar muito alto para ele ficar movendo, claro que a complexidade aumenta absurdamente, tá? É por isso que demora mais, tá? Mas é como eu estou dizendo, esse primeiro programa, embora seja um programa ridículo, aqui eu abstraí, mas você já sabe, né? Eu poderia receber o número de scanf, né, e tal. Não coloquei porque o foco não é relembrar isso que você já sabe. Na verdade, o foco é trabalhar o laço, tá? Mas é importante você ter cuidado então, com a condição e jamais, jamais esquecer o incremento ou decremento, dependendo da situação, porque senão você entra num loop infinito. E você não quer isso. Tá? Você será frustrante, né? E na prova você perderá metade da questão só porque esqueceu o incremento. Tá? E nós não queremos isso. Oi?
É, realmente, no caso do incremento só de ser um em um, aqui eu coloquei mais igual, mas poderia, claro, ser número mais, né, como a gente viu, ou mais número, né, como a gente viu em aulas anteriores, tá bom? Aqui eu só coloquei só para relembrar, na verdade, mas você vai ver muito mais em laço, o cara usando mais, porque realmente é mais comum. Porque geralmente é de um em um, né, o crescimento, tá bom? Ah, professor, não sei o que você está falando. Então, revise você também que nos assiste. Só voltar aqui na playlist, bem aqui no canto aqui, você olha os vídeos anteriores que a gente explicou tudo isso que a gente está falando aqui. Tá bom? Alguma pergunta até aqui? Não. Vamos continuar. Tem outro exemplo aqui. Tá? E aí já comentamos a questão do incremento, né? Lorde, Thiago, né? Já respondeu. Tá certo? E como seria o problema do fatorial? Né, fatorial, então, aqui seria o laço, né, do fatorial. Observe que já é um programa que já recebe do usuário, porque o usuário diz qual é o fatorial que ele quer. E olha só como é que funciona. Ó. Eu tenho número e resultado. Resultado é o resultado fatorial, valor final. Tá? E número é o número que eu quero tirar o fatorial. Por exemplo, eu quero fatorial de 5. Então, o número será igual a 5. Ah, eu quero fatorial de 10. Então, o número será 10. Tá? Faço um scanf. Dá para receber o número que eu quero. E, inicialmente, eu defino o resultado igual a 1. Por quê? Porque vocês devem lembrar que na multiplicação, o número 1 é o elemento neutro. Ou seja, qualquer coisa multiplicada por 1 é ele próprio. Eu começo multiplicando 5, né? Por exemplo, se eu coloquei 5 por ele mesmo, para dar 5. Aí depois é que eu pego 4, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Se fosse um somatório, eu começaria com 0. Tá? E aí aqui, ó, enquanto o número que eu digitei aqui, como eu, por exemplo, quero fatorial de 5, então eu coloquei, o usuário digitou 5, então o número recebeu 5 do usuário. 5 maior que 1, verdadeiro? Verdadeiro. Então ele vai entrar e vai calcular o resultado parcial. Ó. Resultado vai ser o resultado atual, que é 1, né? Porque começou com 1, né? 1 vezes 5. Então o resultado passou a ser quanto? 5. Número é número menos 1, ou então número menos menos. Né? Então o número era 5, passou a ser quanto? 4. Subiu. 4 maior que 1, verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Resultado vai ser o resultado atual, que é 5, vezes número que agora é 4. 5 vezes 4, 20. Então o resultado agora é quanto? 20, não é isso? Número vai passar a ser quanto agora? 3. Subiu. 3 maior que 1, verdadeiro ou falso? E resultado vai ser o resultado atual, que é 20, vezes número que é 3. Então, 20 vezes 3, 60. Então, o resultado agora é 60. Mas, enfim, então, resultado agora passou a ser 60. E número que era 3 passou a ser quanto? 2. Subiu de novo. 2 maior que 1, verdadeiro? Verdadeiro. Resultado vai ser o resultado atual, que é 60 vezes 2. 60 vezes 2, 120. Número agora de 2 vai para quanto? Para 1, subiu. 1 maior que 1, verdadeiro ou falso? Falso. Então ele não entra aqui dentro, ele vem para cá, ó. E ele dá um print de resultado. O resultado está com que valor? 120, que é o resultado fatorial. Então ele imprime aqui o resultado. Tá ok? É dessa forma que funciona. Tá? É só que tu não colocou o barra N, né? Pra ficar bonitinho, né? Pois é, pronto. Mas tem, fica lá e não para nunca, tá? Realmente fica. Tá certo? Então é assim que você calcularia o fatorial. Alguma dúvida, alguma pergunta? As operações de laço, tá? Elas podem ser usadas para processos repetitivos, tanto para cálculos, né, que você tem como esse aqui de fatorial, como também você pode usar o laço para evitar entradas erradas do usuário, ou seja, uma breve verificação de erro. Por exemplo, oi? Eu já vou comentar, você não espera eu falar? Então, ó, como é que eu posso estar usando o laço para evitar entradas erradas? Claro que isso aqui é um tipo de validação bem simples, tá? Ou seja, depois, com o passar do tempo, vão aprender a fazer verificações muito mais legais. Uma verificação simples é o seguinte, imagina que eu quero receber número, aqui número, né, que a pessoa digitou, e eu quero garantir que número tem que ser positivo, maior que zero. Então, vocês concordam comigo que eu só vou pedir o número de novo se a pessoa digitar um número menor do que, menor ou igual a zero, né, já que eu quero positivo? Sim ou não? Então, eu posso fazer a seguinte escrita, ó. Enquanto while, número for menor que zero, menor ou igual a zero, aí eu coloco o print, número inválido, digite novamente, e coloco de novo embaixo o scanf para número.
Aí o que acontece? Se zoar, porque antes algumas pessoas aqui, eu sei que nos assiste de casa, tentaram montar uma verificação de erro usando o EF. Só que o EF só funciona uma vez. Se alguém atentou, viu que, por exemplo, eu quero garantir que o usuário digitou o número positivo. Então eu faço, se o número for menor que zero, mostra a mensagem de erro e pede de novo. Mas se ele digitar de novo um número negativo, ele vai passar, porque ele não voltou para a linha anterior, quem volta é o laço. Então, para você validar essa questão, você criaria um laço, colocaria, como eu disse, né, para verificar se o número digitado foi menor do que zero, e daí ele diz o erro e pede de novo o número. Se a pessoa digitar um número positivo, ele não entra no laço, você já vai fazer o cálculo que você quer. Mas enquanto a pessoa digitar um número negativo, ele vai pedindo, e vai pedindo, e vai pedindo, e vai pedindo, e vai pedindo, até dizer chega. Tá? É, exatamente, é. Só que você está montando recurso, ele vai te sobrecarregar na memória com isso. Tá? Mas poderia também. Tá? Mas é porque, na verdade, recursão é um laço. Tá? Né? Querendo, ele funciona idêntico a um laço. Então, eu poderia usar o while para também verificar para o usuário não digitar valor incorreto. Por exemplo, ah, Alisson, sei lá, tem um jogo que tem um menu de opções, a calculadora, como a gente fez na aula passada. Tem a calculadora, são quatro opções. Eu quero garantir que se o usuário colocar um número diferente, né, menor do que zero ou maior que quatro, né, porque era um, dois, três, quatro as opções, né, se o usuário colocar, se ele pedir de novo. Então, isso bastava você criar um laço. E dentro do laço, você colocaria, né, exatamente para ele dizer, ó, o número errado, digite de novo. Tá? Diga, Thiago. Não, por quê? Porque se você botar um while para procurar um número que ele não informou ainda. Não, mas já teria informado. Ele recebe por scanf e aí verifica. Seria algo assim, ó. Eu tenho um scanf lá para receber, certo? Aí você coloca a linha completa. Ah, não, seria assim, ó. Scanf para receber, certo? Aí você faz isso, ó. Enquanto número for menor igual a zero. Não, menor que 1, né? Menor que 1. Ou número for maior que 4, concorda? Ele vai fazer o quê? Ele vai fazer isso aqui, ó. Abre chaves e coloco printf, você coloca o texto, né? Número inválido, digite novamente e coloca o mesmo scan de novo. Esse mesmo scan daqui de cima é esse de baixo. Igualzinho, tá? Para fazer um scan bonito, completo aqui, só para ficar claro, né? Seria assim, ó, %i, né, que é a opção, a gente chamou na aula passada, né? Poderia, se a senha estivesse correta, pedir de novo. Pronto, ou seja, aqui nesse caso aqui, enquanto eu colocar o número 0, menos 10, 20 ou 5, 7, 200, ele vai voltando e vai pedindo de novo para o usuário informar. Não sai, pode testar. Claro que aqui só funciona se o usuário continuar digitando números. Porque eu espero receber número, né? Se o usuário colocar uma letra, por exemplo, claro que não dá certo, mas aí o programa encerra, né? Vai dar um erro no programa e o programa não continua executando. Somente no próximo semestre, com o try-catch, que vocês vão ver lá em orientação a objeto, é que vocês vão aprender a tratar esses tipos de erro realmente. Espera número, a pessoa colocou texto, tal, coisa assim do gênero, tá bom? Mas aí é só o próximo semestre orientação a objeto. É, pois é, C também tem. Tem. Na verdade, C++, para ser mais preciso. Tá? O C mesmo não, mas o C++ possui. Tá bom? Ok, Thiago? Respondido? Tá, então, pronto, dessa forma, por exemplo, eu garanto que o número que o usuário vai informar. A opção, na verdade, qualquer número está errado, é a opção. Tá? Então, altera aqui para número que é mais fácil. Né? E aqui número de novo, né? Né, então. Ou seja, a pessoa digitou o número. Se ela digitar 2, nem entra no laço, né? Concordo que ela nem entra, ela já vem para cá, já vem para esse trecho que está aqui do... colocar aqui do blá, blá, blá aqui. Blá, blá, blá. Pronto. Então, se a pessoa digitar 1, 2, 3 ou 4, ela não entra no laço, porque o número está correto, ela já vai direto para o blá, blá, blá. Se ela digitar o número errado, aí ela entra no laço, e enquanto ela continuar digitando errado, ela vai, o programa vai mostrar a mensagem e vai pedir de novo o número, tá?
Até esses exemplos é legal, porque os alunos acabam, né, tendo a criatividade e colocam assim, né, tipo algo assim, número inválido, seu babaca, né, digita de novo. Né, então, os alunos são bem criativos em relação a isso, né, eles acabam criando mensagens bem carinhosas, né, para o usuário, né, que está tentando burlar o seu sistema. Tá bom? Alguma dúvida, alguma pergunta sobre laço? Nenhuma? Podemos continuar? Muito bem. Então, voltando aqui para a apresentação, vamos para o nosso primeiro exercício, tá bom? Então, nós vamos fazer as duas primeiras questões, tá? Eu vou pausar o vídeo, né, para vocês fazerem, tem 15 minutos mais ou menos, mas depois a gente já volta para continuar, porque depois aqui já tem, né, outra estrutura que é o FOR. Tá, a gente vai falar dela já já, tá bom? Você do vídeo, a gente vai dar uma pausa, mas na verdade você vai ver eu sumindo e aparecendo de novo com um passo de mágica, né? Onde a gente vai continuar falando de estrutura de repetição, tá bom? Então, sumiu? Estamos de volta. Então, vamos agora falar de outra estrutura, só que essa estrutura, ela só é utilizada, assim, não é que ela só é utilizada, minto. Ela é mais utilizada exatamente quando você tem aquele incremento ou decremento. Então, observe para cá, olhe para cá ou para cá, é o seguinte, o while serve para qualquer tipo de laço de repetição, quer ter incremento ou não. Por exemplo, esse último exemplo que a gente trabalhou da divisão, né, do igual a zero, não tinha incremento, concorda? Eu apenas estava esperando que o usuário ditasse um valor diferente. Quando eu tenho uma situação na qual eu tenho um incremento, eu posso, desculpa, eu posso economizar 3 linhas numa só, utilizando para isso o for, que é o par, que é uma estrutura de repetição, tá, que permite você repetir, tal, bonito, só que nela você consegue já definir o incremento ou decremento. O legal é isso, é porque é o seguinte, primeiro, todo comando que você usa o for, você pode usar o while. Tá? Todo comando que você usa o for, você pode converter para um while. Tá? Só que o for você vai ver que é mais elegante, que numa linha só eu já coloco um bocado de coisa. Ao invés de ter 3-4 linhas como seria com while. A gente vai fazer já a conversão do código para você entender. Tá bom? Então vamos logo para o que interessa. Ó. O programa para imprimir de 1 a 10. Se você lembrar, o mesmo programa que a gente acabou de ver usando o while. Se você lembrar do programa que você usava, você tinha o seguinte. Você tinha uma variável que começava com o valor 1. Aí depois você tinha no while, né? Enquanto o número for menor ou igual a 10. E dentro, aí tinha um print, né? E depois tinha o quê? Um incremento. Lembra que era basicamente essas linhas? Vou repetir. Quando você usava o while, você tinha a seguinte estrutura. Você tinha uma variável que iniciava com 1. Depois você tinha o while, para dizer enquanto, né, o número for menor ou igual a 10, né, para ele fazer. Aí você tinha um print, que imprimia o número, e embaixo do print você tinha um incremento. Você colocava número mais mais, lembra? Que é realmente o exemplo que a gente viu agora há pouco. Professor, eu estou lembrando, não tem problema, não estou benevolente, aqui, ó. Vou voltar para a estrutura, até aqui, ó. Como eu tinha comentado, ó, número, condição, incremento, né, ó, tá vendo? Número, condição, incremento. Tá? Essa variável número aqui, como a gente utiliza ela para exatamente fazer uma espécie de contagem, é muito comum algumas pessoas chamarem de contador. Tá certo? Então, porque você está contando, né? 1, 2, 3, então você pode também ouvir muitas literaturas chamando de contador. Então, eu vou pegar esse código, e converter para o for. Passar aqui, pronto, agora. Pronto. Espera aí, professor, entendi nada. Vamos para cá, presta atenção. Para cá. For int i inicia com 1. É número, lembra de número? Eu estou chamando de i. É um padrão que realmente a gente chamar o nome aqui da variável, pode ser qualquer nome. Você pode chamar de número também, como estava no exemplo anterior. Você pode chamar de x, você pode chamar de Bárbara, você pode chamar do que quiser, Matheus. Tá? Tipo, o nome aqui, importante você entender que eu declaro a variável que vai ser meu contador. Mas pro Matheus, né? É claro, mas é um contador, né? Então, ó, int i recebe 1, ou seja, eu estou começando uma variável i, começando com valor 1, ou seja, quando ele entra no laço, i começa com valor 1, vou criar uma variável chamada i, que recebe valor 1. Ponto e vírgula, esse laço vai ser feito enquanto i for menor ou igual a 10. Ou seja, a segunda parte é a condição. Primeira parte, eu declaro o contador. A segunda parte, eu coloco a condição do laço. Ponto e vírgula e mais mais. A terceira parte é o incremento.
Ou seja, o que é que vai ser feito? Observe que eu peguei aquelas três linhas que estavam separadas no while e coloquei numa linha só. É só essa a diferença do for para o while. É porque o while eu teria que criar as variáveis, né, e colocar tudo separado. Aqui eu coloco tudo numa linha só. O nome i, a nomenclatura i, é uma nomenclatura que geralmente usa, que é o i de index, né, que seria como se fosse contador. Mas como eu disse, aqui você pode chamar de count, né, de contador, pode chamar de número, o nome da variável você que escolhe. Mas o importante é que entender que esse código é o mesmo daquele outro. Então, aqui o print, ó. Então, o que é que o for faz? Chego no for, ele cria uma variável na memória chamada i e inicia com o valor 1. Aí ele imprime e sobe. Aí começa. 1 menor ou igual a 10, verdadeiro, ele faz. Quando terminou aqui, ele aumenta o valor para 2, né? Porque tem mais. Ou seja, ele está executando aquelas linhas que antes no while eram separadas. É só essa a diferença. Porque fica mais elegante. Você consegue compactar. Porque você tem 3, 4 linhas do while, você coloca no for numa linha só. Então eu consigo pegar qualquer programa que tem um contador, que um while tem um contador, e converter num for. Como o da tabuada. O da tabuada tinha um fator que aumentava, concorda? Ou seja, lembra como foi que eu fiz? Eu criava um fator, dizia que o valor dele era 1, lembra? Não é isso? Não é isso ou não? Né? Então, ó, deixa eu ver se eu tenho ainda aqui, é porque eu apaguei, não foi? Foi. Infelizmente não dá para desfazer tudo. Mas, ó, seria assim, ó. No outro exercício eu tinha, né, como eu tinha comentado aqui, ó, número e fator, não era isso que eu tinha? E eu fazia, né, aqui colocando aqui o lembrando que aqui, mais uma vez, o código não está completo, aqui é só para você ter uma noção, aqui é pseudocódigo, né, vamos dizer assim. Então eu recebo o número do usuário, né, número. E eu teria aqui colocando fator, inicia com 1, lembra disso? E eu colocava enquanto fator for menor ou igual a 10. Aí eu tinha o print, né? Exatamente onde tinha aquela questão, ó, porcento i vezes porcento i igual a porcento i, né? Que é o print. E eu colocava aqui fora da aspa, número, fator e número vezes fator. Né? E depois disso ele tinha que colocar, porque senão entrar no loop infinito, né? Fator mais. Pronto, não era assim o código da questão, da multiplicação, usando while? Pronto, vou converter agora num for. Olha só como é que seria, ó. Converter num for. Então, ó, colocar aqui, ó. For. Primeiro, começo declarando o contador, que nesse exemplo é quem vai ficar aumentando ao longo do tempo, que é a variável fator. Então, faço isso, ó. Int fator começa com o valor 1. Certo? E aí eu posso já tirar essa linha aqui, essa parte aqui, ó. E essa parte aqui. Ó, tá vendo? Ó, for, int, fator, recebe 1. Ok? Até aqui eu tô declarando o contador. Ok? Agora, ó, qual a condição? Essa daqui, né, ó, que tá no while, né, ó. Fator menor ou igual a 10. Então eu vou recortar daqui, ó. E vou colocar aqui, logo depois do ponto e vírgula. E aí eu posso apagar já o while. Estão vendo? E a última parte é qual? O incremento, né? Que é esse fator mais, né? Ó. Então eu pego daqui, tiro o fator mais daqui. E coloco aqui, ó. Ponto e vírgula, fator mais. Só apagar aqui que dá com tab aqui, ó. Pronto, ó. E termino o for abrindo as chaves. Pronto, ó. Eu adaptei aquele while no for. Diga. Só um instante que ele perguntou primeiro. É, já é aqui dentro que eu declaro. Não, mas hoje ninguém usa só o C assim padrão, não. Tá aqui, se você usar, você vai ver que code blocks, todos eles já é baseado em C++. Tá bom? Então, é porque você tem que realmente no C antigo, você tem que declarar fora, realmente, né? E só usar dentro, mas aí não existe aqui, não. Tá? Até porque o C a gente só tá vendo para aprendizado. Na verdade, o que a gente usa no dia a dia é o C++. Tá bom? Não, primeiro você está declarando o contador, a segunda parte é a condição do laço, e a terceira é o incremento ou decremento. O incremento ou decremento pode ser de qualquer valor, né? É, exatamente. Tem que ser somado sempre. Não, você pode fazer assim, fator recebe fator mais 2. Ele vai aumentando de 2 em 2. Tá, tanto faz. Já,
Pode, mesma coisa. Só que eu não queria entrar nesse detalhe, porque aí já quando você tiver mais maduro na linguagem. Mas se você já souber, pode, sem problema. Então, na verdade, tecnicamente, né, a nível de curiosidade, até para ficar registrado para você também que nos acompanha, a gente sempre usa o for quando tem incremento. Mas eu poderia usar o for sem incremento, ou seja, o for pode substituir totalmente o while. Só fica sem sentido, fica tipo parênteses, ponto e vírgula, o cara fica meio boiando que não tem conhecimento, entendeu? Então eu prefiro usar o for realmente quando tem alguma forma de incremento ou decremento e usar o while em outras situações. Avatar! Não foi mágica, tá? Você que está assistindo o vídeo, que a gravação continua, né? Né? Então, na verdade, ó, a gravação continua, porque tem a bateria, óbvio, né? Ah! Olha aí! Qualidade, rapaz, aqui é qualidade internacional. A aula continua, entendeu? A aula continua até... Vamos terminar. Então, ó, é isso, todo mundo ligando o celular e iluminando aqui, refletor, né? Então, ó, como eu estava comentando, o for, pra cá, o for, então, é um laço, funciona da mesma forma, como a gente acabou de mostrar, só que é um laço onde você tem as linhas que antes eram separadas, você tem numa mesma estrutura, numa mesma linha. Essa é a grande diferença. Mais uma vez, a melhor forma de treinar o for qual é? Você pegou um programa, usou o while, nesse programa você tem algum incremento ou decremento, tem alguma variável que vai aumentando ou diminuindo o valor ao longo do tempo, então você pode converter, e você vai fazer isso em casa, converter esse código para o for. Mais uma vez, qualquer código que use o while, e que tem um contador, quer seja aumentando ou diminuindo, ele pode ser totalmente transformado num for. E vocês repararam aqui, para encerrar, né, para o último mensagem, aí eu encerrar a aula, e vocês devem ter percebido que o while, ele ocupa mais linhas, né? Porque como eu coloquei cada parte separado, fica o código realmente com mais linhas. Já no caso do for, eu reduzo, então o código fica mais elegante. Tá ok? Só um instante. Na verdade, quando você tiver mais maduro em programação, você vai ver que, na verdade, eu não preciso ter um incremento no for. Mas para facilitar o aprendizado, vamos dizer que toda vez que tiver incremento, você usa o for, e toda vez que não tiver, você usa o while. Por enquanto. Próximo semestre, você vai ver que na verdade, qualquer código while eu posso converter num for e vice-versa. Só que fica estranho o comando, tá? Depois eu posso, em outro momento, posso mostrar como é que seria. Tá bom? Mas fica estranho. Diga. É, exatamente. É quando você realmente tem um crescimento ou um decrescimento, o for é melhor. Quando é uma condição que, na verdade, depende mais do usuário, por exemplo, ou de um evento que não tem uma progressão, aí você usaria o while, tá bom? Alguma dúvida, alguma pergunta? Sim, diga. Exatamente. Outra questão importante levantada, né, é que aquela variável fator, como eu declarei no for, ela só vai existir dentro do for. Lembra de escopo de variável? Então, ela só vai existir dentro daquele escopo. Tá ok? Alguma dúvida? Alguma pergunta? Ó, de novo. Aquela variável que você declarou dentro do for, né, que foi no caso aqui fator, no exemplo, ou i, essa variável, ela vai existir somente dentro das chaves do for. Se você tentar fora do for chamar fator, fator não existe, porque fator foi criado exclusivamente para o for. E aí que está uma vantagem do for. Por isso que a gente usa muito i, né, com o nome i e tal, né, para variável, porque você pode ter, então, no mesmo código, 10 fors, esses 10 fors usarem o mesmo i, só que na verdade não é o mesmo i, ele está criando e destruindo toda hora essa variável a cada for que você está utilizando, tá bom? Tá em aula, pá. Aqui a aula não acaba não, o pessoal acha, aqui a aula é qualidade internacional, até que sem energia a aula continua, tá certo? Alguma dúvida, alguma pergunta? Okay. Então, para encerrar, gostaria de agradecer a paciência, né, nesse finalzinho, e a ajuda, né, das lanternas. Isso mostra que quando a aula está boa, né, não há impedimentos, né, que evitem da aula, né, ser interrompida. Tá bom? Essa gravação vai estar com certeza com essa parte também disponibilizada no YouTube. Tá bom? Claro, vamos fazer questão e você vai dizer, pô, o negócio é tão bom que tem aula até no escuro. Entendeu? O negócio aqui é calma, que é bom.
Entendeu? É, exatamente. Tá bom? Então, eu vou me despedir ao mesmo tempo. Pra você do vídeo, né? Embora tenha... Ah, presta aqui, ó. Cadê? Fica um negócio assim meio, né, ó. Então, né, então, pra você do vídeo, não é Halloween, né? Mas acabou a aula pra você, então até a próxima.